oferece Jornal Nacional. Um pesadelo no fim do verão. A chuva forte provoca mortes na região serrana do estado do Rio. Funcionários da Defesa Civil que socorriam desabrigados... Rodovia. Um pesadelo no fim do... Tivemos um pequeno problema. Bem, a abertura do Jornal Nacional foi totalmente prejudicada por um problema técnico, mas vamos começar assim mesmo o Jornal Nacional sem as manchetes do dia. Com uma notícia triste, William Bonner. Exato, Patrícia. Boa noite. A chuva na região serrana do estado do Rio de Janeiro provocou 16 mortes desde a noite de...